Fala galera, boa noite, tudo bem? Aqui é o Matias pela Defesa da Liberdade e hoje eu venho trazer para vocês a leitura sobre um texto da Venezuela. É uma leitura um pouco pesada, não é das leituras mais alegres que vocês vão ver aqui no canal, pelo contrário, vai ser uma das mais tristes, uma das mais pesadas, uma das. São. Também não tem como ser diferente, né? É sobre Venezuela. E hoje a Venezuela está vivendo uma crise gigantesca, gigantesca, humanitária. Eu vou começar a leitura e, como de costume, depois eu coloco os meus comentários. Esse artigo foi publicado no site do Instituto Mises Brasil no dia 23 de fevereiro de 2018. Foi escrito por diversos autores. E na verdade, que eu estou fazendo uma releitura, vocês devem ter percebido que esse vídeo estava no canal há alguns dias, mas que ele estava sem som. Eu percebi isso alguns dias depois da publicação, porque uma amiga minha me comentou comigo: "Não, Matias, eu fui assistir o vídeo que você me passou e está sem som." E eu: "Ah, então..." Essa amiga minha, a Fernanda, agradeço muito, muito por ter me avisado mesmo. Foi uma cagada minha, claro. Então eu vou aqui regravar. A catástrofe humanitária do socialismo venezuelano. 90% da população vive hoje na pobreza. A Venezuela já teve a quarta população mais rica do mundo. E então adotou o socialismo. Consequentemente, hoje, 87% da população está na pobreza, sendo que 61% estão na pobreza extrema. Sob uma onda de miséria e com uma crescente escassez de alimentos, pais venezuelanos estão entregando suas crianças para que elas ao menos tenham algo para comer. Considere esta reportagem do jornal The Washington Post. Crise leva pais venezuelanos a deixar filhos em orfanatos. "Você quer ver os pequenos?" pergunta a assistente social Magdele Salazar, convidando-me a acompanhá-la a um playground cheio de crianças. Estávamos no Fundana, o maior orfanato privado da Venezuela, logo após o almoço. O pátio era praticamente uma pista de obstáculos, repleto de crianças abandonadas. Um garotinho de 3 anos estava sentado num triciclo. Ele é apelidado de El Gordo. Mas quando foi deixado no orfanato, alguns meses atrás, era apenas pele e ossos. El Gordo passou rápido por uma garotinha de 3 anos usando uma blusa florida cor-de-rosa. "Ela quase não fala", disse uma das funcionárias, fazendo cafuné nos cabelos cacheados da menina. "Ou não fala mais. Em setembro, sua mãe a deixou numa estação de metrô com uma sacola de roupas e um bilhete suplicando para que alguém a alimentasse. A miséria e a fome crescem." Clique aqui, mas esteja alertado de que as imagens são fortes. Esse clique aqui é o link para um outro artigo, uma outra página. Vocês conseguem acompanhar isso pelos links aqui da descrição. Sem parar na Venezuela. A miséria e a fome crescem sem parar na Venezuela, onde a crise econômica deixou as prateleiras das lojas sem alimentos, remédios, fraldas e fórmula infantil. Alguns pais estão se vendo sem outra saída senão fazer o impensável. Estão entregando seus filhos. "As pessoas não conseguem encontrar comida", disse Salazar. "Não tem como alimentar seus filhos. E estão entregando seus filhos não porque não os amem, mas porque os amam." Não há estatísticas oficiais sobre o número de crianças abandonadas ou enviadas a orfanatos por seus pais por motivos econômicos. Mas entrevistas com responsáveis pela Fundana e 9 outras organizações públicas e privadas que atendem crianças em situações de crise sugerem que o número chegue a centenas,
ou mais em todo o país. No passado, a Fundana recebeu 144 pedidos de acolhimento de crianças, sendo a grande maioria ligada às dificuldades econômicas enfrentadas pelos pais. Em 2016, haviam sido 24 casos. Não sei mais o que fazer, admitiu Angélica Pérez, de 33 anos e mãe de três filhos, quase chorando. Ela apareceu na sede da Fundana em uma tarde recente com seu filho de 3 anos e duas filhas, de 5 e 14 anos. Pérez era costureira, mas perdeu o emprego alguns meses atrás. Em dezembro, quando seu filho menor adoeceu com um problema dermatológico grave e o hospital público não tinha remédios, ela gastou suas últimas economias para comprar pomada numa farmácia. Seu plano era deixar as crianças no centro, onde sabia que elas seriam alimentadas, e viajar para a vizinha Colômbia para procurar trabalho, com a esperança de poder recuperar seus filhos mais tarde. As crianças geralmente podem passar 6 meses a 1 ano na Fundana, antes de serem entregues a famílias acolhedoras ou para a adoção. Você não sabe o que é ver os seus filhos passarem fome, disse Pérez. Você não faz ideia. Eu me sinto responsável. Sinto que fracassei e não cuidei deles. Mas já tentei de tudo. Não há trabalho e eles não param de emagrecer. Diga-me, o que eu devo fazer? A dieta de Maduro e a chacina de crianças. A atual economia da Venezuela se assemelha bastante à da antiga União Soviética, imediatamente antes de entrar em total colapso. Só que, infelizmente, é pior. Ao passo que o regime soviético já vinha dando sinais de abertura e implantando, ainda que a contragosto, algumas reformas econômicas, o venezuelano está indo para o caminho oposto, se fechando ainda mais, estatizando muito mais e endurecendo completamente a repressão. Hoje, a Venezuela se transformou em um sádico laboratório que mostra em tempo real todas as inevitáveis consequências geradas pela aplicação de políticas socialistas. A dupla Hugo Chávez-Nicolás Maduro havia prometido implantar todas aquelas promessas de sempre do socialismo: justiça, igualdade, liberdade e o fim da exploração. No entanto, analisando-se o que está ocorrendo na Venezuela, o que se vê é a exata abolição de tudo aquilo que pode ser chamado de civilização. De acordo com a recente pesquisa sobre condições de vida, ENCOVE, realizada anualmente pelas principais universidades da Venezuela e divulgada há 2 dias, dia 21 de fevereiro de 2018, os venezuelanos perderam em média 11 quilos em 2017. Em 2016, essa média havia sido de 9 quilos. Ou seja, a população venezuelana está se tornando aceleradamente esquálida. 6 em cada 10 admitem irem dormir com fome por falta de comida. E quase 9 em cada 10 venezuelanos, 87%, estão abaixo da linha da pobreza. Para se ter uma ideia da rapidez da deterioração, essa cifra era de apenas 48% em 2014. A pobreza praticamente dobrou em apenas 3 anos. Com a fome se alastrando, a violência chega a níveis impensáveis. Segundo a Reuters, as estradas da Venezuela se transformaram em um território sem lei, semelhante ao cenário pós-apocalíptico do filme Mad Max. Todo e qualquer caminhão transportando algum tipo de alimento é bloqueado nas estradas por troncos de árvores e miguelitos, metais pontiagudos usados para furar os pneus, sendo em seguida atacado a pedradas e coquetéis Molotov, com toda a sua carga sendo saqueada. Os caminhoneiros passaram a apelidar as estradas de guilhotinas. Outro recurso rotineiramente usado por venezuelanos para aplacar a fome é matar vacas a pedradas. Este vídeo, publicado pelo jornal britânico The Daily Mail, mostra pessoas apedrejando uma vaca aos gritos de "estamos com fome" e "estamos sofrendo". Não bastasse a fome, não há cuidados médicos. Como água e eletricidade se tornaram escassas, os hospitais não mais conseguem esterilizar os equipamentos
e nem mesmo lavar as manchas de sangue das camas cirúrgicas. A mortalidade infantil disparou, pois as crianças nascidas sob tais condições insalubres e sem acesso a alimentos têm poucas chances de sobrevivência. Segundo dados divulgados pelo próprio governo, houve um aumento de 30% nos óbitos de crianças e um salto de pelo menos 65% nos falecimentos de gestantes em partos. As cenas de crianças esqueléticas e bebês se desmanchando em ossos, em conjunto com famílias inteiras revirando latas de lixo nas ruas das cidades, completam o cenário de horror. Tudo isso gerou uma crise migratória. Estima-se que mais de 500 mil venezuelanos tenham deixado o país apenas nesses 2 primeiros meses de 2018. Essa é uma estimativa conservadora. Oficialmente, 2 milhões de venezuelanos já deixaram o país. No entanto, uma entidade venezuelana garante que 4 milhões de venezuelanos já o fizeram. O governo da Colômbia garante que já há mais de 1 milhão de venezuelanos vivendo no país. Cidades fronteiriças da Colômbia e do Brasil se transformaram em favelas povoadas por venezuelanos famintos e suas barracas. Venezuelanos que já foram ricos hoje vivem como mendigos na Colômbia, mas mesmo assim não pensam em voltar ao país natal. O dinheiro que não existe. Nessa sessão aqui, interrompendo a leitura com a desculpa de vocês, ele vai mostrar alguns gráficos. Então, se vocês conseguirem só dar uma olhada nas imagens, no momento que eu avisar, aí vocês conseguem ver quando eu estou trocando de gráfico. O dinheiro que não existe. Como tudo ocorreu? Na raiz de tudo está a destruição da moeda. Com a queda das receitas do petróleo, o governo venezuelano recorreu àquela solução simples, fácil e totalmente equivocada para aumentar seus gastos e manter seus programas assistencialistas. Saiu literalmente imprimindo dinheiro. Os gráficos abaixo mostram a evolução da quantidade de cédulas de papel e de depósitos em conta corrente na economia venezuelana. Agora vocês podem ver o gráfico já. De acordo com as estatísticas do próprio Banco Central venezuelano, dado que o aumento da oferta monetária é exponencial, é necessário subdividir em dois gráficos. Gráfico 1: evolução da quantidade de cédulas de papel e de depósitos em conta corrente na Venezuela, de janeiro de 2007 a dezembro de 2015. É o gráfico que vocês estão vendo na tela nesse exato momento. E como o gráfico foi quebrado em dois, eu vou colocar agora a segunda metade desse gráfico, que é simplesmente uma continuação dele. Nota que o gráfico aqui termina em dezembro de 2014 e o próximo vai começar em janeiro. Tem até um salto aí. Gráfico 2, que é esse que já está na tela. Gráfico 2. Evolução da quantidade de cédulas de papel e de depósitos em conta corrente na Venezuela, de janeiro de 2016 a dezembro de 2017. No primeiro gráfico, a oferta monetária em dezembro de 2015 é de 4 trilhões de bolívares. Já em dezembro de 2017, esse montante já está em 120 trilhões de bolívares. Isso significa que, em menos de 2 anos, a quantidade de dinheiro na economia foi multiplicada por 30. Como consequência, o valor do bolívar está desabando feito uma pedra. O gráfico a seguir mostra a evolução da taxa de câmbio do bolívar em relação ao dólar americano no mercado paralelo. Última data disponível, 4 de dezembro de 2017. É o gráfico que vocês vão passar a ver a partir de agora. Gráfico 3. Taxa de câmbio bolívar-dólar no mercado paralelo. Para economias altamente estatizadas, a desvalorização de uma moeda no mercado paralelo, que é o único
verdadeiro livre mercado operando nessas economias é o mensurador que melhor estima o real valor dessa moeda. O princípio da paridade do poder de compra, o qual vincula alterações na taxa de câmbio e alterações no pre nos preços, permite estimativas mais confiáveis para a inflação de preços. Assim, o gráfico a seguir mostra a evolução da verdadeira inflação de preços que está ocorrendo na Venezuela. Estimativa de 15 de janeiro de 2018. É o gráfico que vocês vão ver na tela a partir de agora. Gráfico 4. A verdadeira inflação de preços na Venezuela. Ou seja, a atual inflação de preços na Venezuela ultrapassou o estonteante valor de 5.000% ao ano. E a gente no Brasil reclamando de 10% ao ano. Em conjunto com esta hiperinflação da moeda, o governo decretou o controle de preços e recorreu à estatização de fábricas e de lojas. Como consequência, a escassez e o desabastecimento se tornaram generalizados. Vai de papel higiênico à comida, passando por remédios, eletricidade e até mesmo água. Sem uma moeda funcional e operando sobre rígidos controles estatais, toda a economia se desarranjou. Sendo a moeda a metade de toda e qualquer transação econômica, se ela deixa de funcionar, a economia retorna a um estado de escambo. Ninguém aceita abrir mão de bens, principalmente alimentos e outros produtos essenciais, em troca de uma moeda sem poder de compra nenhum. Uma moeda fraca destrói o aspecto econômico mais básico da economia de mercado, que é o sistema de preços. Consequentemente, sem uma formação de preços minimamente racional, todo o cálculo econômico permitido pelo sistema de preços, o cálculo de lucros e prejuízos, que é o que irá estimular investimentos, se torna praticamente impossível. Esta reportagem, é um outro link que ele está colocando no artigo, esta reportagem do jornal The Miami Herald relata como as pessoas do setor de serviços estão dispostas a receber alimentos em troca de serviços. Antes de aceitarem o serviço, é normal perguntarem ao cliente o que há na despensa deles: farinha, macarrão, arroz, óleo vegetal, açúcar, maionese, refrigerantes e itens de cuidado pessoal também são moedas fortes. Empregadas domésticas, motoristas de táxi e de ônibus, carpinteiros, sapateiros, enfermeiras, empregados de lava-jatos, comerciantes e até mesmo profissionais estão cada vez mais dispostos a participar do arranjo trabalho por comida, para não morrer de fome. A mão de obra mais qualificada que ainda ficou na Venezuela é hoje remunerada com ovos. Uma caixa de 36 ovos vale 2 dólares no mercado paralelo. Conclusão: a situação da Venezuela é apenas mais um exemplo prático em meio a uma longa lista que comprova que, tão logo a economia de um país é colocada sob total controle do Estado, por meio do socialismo, há um inevitável retrocesso civilizacional. O que começou como uma crise econômica se transformou em um pesadelo humanitário sem qualquer perspectiva de fim. Não deixa de ser fascinante constatar que, mesmo com a história nos fornecendo inúmeros exemplos, os governos parecem nunca aprender. Eles continuam acreditando que podem, de alguma maneira, sobrepujar as leis econômicas por decreto. Ainda mais apavorante é imaginar e temer quantos outros desastres econômicos terão de ocorrer até que se torne claro que o socialismo, de todos os tipos, tamanhos e graus de intensidade, é impraticável, intolerável e indesculpável. E essa é a leitura. Eu avisei que era pesado. Eu avisei que era triste. Eu avisei que a situação lá tá feia. A situação lá tá realmente feia. Imagina você abandonar um filho e você não tá abandonando ele por falta de amor. Você tá abandonando ele porque se
você não fizer isso, ele vai morrer de fome. Olha, é desumano. Chega a ser desumano. É isso o que o socialismo faz. Acaba com a civilização, acaba com a humanidade. Faz. É um terror. É um terror. Não é à toa. Não é à toa que todos os países socialistas ficam extremamente pobres, ficam extremamente repressivos, atacam todo tipo de liberdade. Bom, eles conseguiram igualdade, né? Tá todo mundo passando fome. Ah, não, não estão. O Maduro não tá passando fome. O pessoal que tá no governo não tá passando fome. A desigualdade aumentou. Olha só! Que curioso! Que curioso! Eu tô sendo irônico. Não é nem um pouco curioso. Não é nem um pouco. Não é nem um pouco surpreendente. Isso daí já tá. Já é literatura até um pouco antiga. Mises já falava isso, Hayek já falava isso, todo mundo já falou isso há muitas e muitas décadas. Rothbard já cansou de falar isso. Uma economia socialista, para ela se manter, ela vai precisar atacar direitos humanos básicos, como liberdade. Ah, vocês acham que a situação na Venezuela. Ah, tá todo mundo na pobreza, mas tá todo mundo pelo menos em paz? Não. O pessoal que tá lá tá puto com o governo. E o governo fala que essas pessoas são inimigos da pátria e manda reprimir com bala. O governo fala que tem escassez de comida e obriga as pessoas a trabalhar compulsoriamente no campo. Isso é escravidão. O governo decidir que você vai trabalhar no campo. A quantidade de tempo que você vai trabalhar são os 2 meses, 2 ou 3 meses. Isso é escravidão. Não tem outro nome para isso, é escravidão. Tem alguém impondo a você um trabalho que você não quer fazer. Impondo, você não tem opção de não fazer. Você vai fazer. Você é obrigado a fazer por meio de violência. Isso é socialismo. Não é essa promessa de paz, amor, igualdade e todo mundo rico que se faz, Brasil afora e mundo afora. Não é. Venezuela é um país socialista. E não é um desvio. Não é uma deturpação. É isso. O pessoal tem que entender. O pessoal tem que parar de usar demagogia, proselitismo e um discurso florido, porque. No fundo, o que se está defendendo é isso. Indesculpável são as palavras finais desse artigo. Impraticável, intolerável, indesculpável. O socialismo traz pobreza, traz sofrimento para todo mundo, principalmente para quem é mais pobre. Principalmente. O socialismo não defende o mais pobre. Não defende. O socialismo defende um Estado gigantesco e quem tá no Estado tá rindo à toa. O resto da população tá sofrendo, passando fome, indo dormir com fome. Olha, 6 em cada 7 venezuelanos vão dormir com fome. Vocês sabem o que é ir dormir com fome? Eu, graças a Deus, eu não sei. Mas assim, imagina assim, ah, meu, um dia que você não. Que você não consegue comer, não consegue jantar, e você vai dormir. Pensa isso todo santo dia. Pensa isso em 6 em cada 10 pessoas que você conhece. Ou, melhorando a proporção, 3 em cada 5. Tem 5 pessoas na sua casa. 3 delas estão indo dormir com fome porque não tem comida para todo mundo. Você não encontra comida no supermercado? Você não tem dinheiro para comprar comida no supermercado? E aí, o que você vai fazer para procurar comida? Revirar lixo.
já passou da época de matar cachorro. Os venezuelanos estavam fazendo isso no começo. Matando cachorro, gato. Acabaram os cachorros e gatos. Agora eles estão revirando lixo. Agora estão matando pá, vaca à pedrada. Então, vamos acordar, né? Galerinha socialista. Galerinha de esquerda, cool. Socialista de iPhone. Vamos acordar. Vamos estudar. Estudar é muito bom. Estudar faz você amadurecer, faz você crescer, faz você conhecer outros pontos de vista e faz você não cometer essas barbaridades, desumanidades. Para de defender um regime como esse. Cuba, União Soviética, Alemanha Nazista, Coreia do Norte, China comunista. A China comunista de algumas décadas atrás. A de hoje já não está tão repressiva. Apesar de ainda ser. Não está tão repressiva como aquela. Que matou 100 milhões de pessoas? 100 milhões de pessoas de fome? Olha só, a história está se repetindo, não é? É, pois é. Se a galerinha de esquerda não continuar não estudando, não entendendo o problema. E continuar defendendo uma coisa só com demagogia, vai dar na mesma. Não importa quantas tentativas se faça. Todas elas vão resultar no mesmo problema. E assim, uma coisa assim, ah, alguma coisa no meio do caminho deu errado. Porra, se alguma coisa no meio do caminho deu errado e deu toda essa cagada, o sistema socialista é incrivelmente instável. Uma coisinha que sai errado, desmorona. Vocês querem construir um prédio e se ventar um pouco mais forte, ele desaba e leva metade do quarteirão junto? Acho que não, né? Ah, mas para construir uma civilização, para construir um estado socialista, pode, né? Então, nem mesmo essa desculpa funciona. Nem mesmo essa desculpa funciona. Ah, não, mas esse é o meu sonho, é o nosso ideal. É a humanidade. É, mas o sonho de vocês é irreal. O sonho de vocês é irrealista. É utópico. E nem utópico no sentido de ser tão, de ser bonito, aquém da nossa capacidade. Ele é utópico porque ele é contraditório. Ele é inalcançável. Você não consegue fazer isso funcionar. Nem com todos os recursos do mundo. Por quê? Porque ele não se sustenta. Ele gera pobreza, dor e sofrimento. E tão somente isso. Para a maioria da população. Para quem está no controle do Estado, gera riqueza, gera corrupção, gera autoritarismo, repressão. Atentado contra a vida. Não são os capitalistas que estão explorando os mais pobres. É o Estado. É o Maduro. E todo mundo que está sob o comando dele. São essas pessoas que estão explorando os mais pobres. Não tem mais capitalista na Venezuela. Então, vamos crescer? Tá na hora, né? Tá na hora de crescer. Tá na hora de admitir. Que socialismo não funciona por teoria. E a prática está aí para comprovar. Mises já falou em 1930. 1930, faz 90 anos quase. 90. Socialismo não tem como funcionar por causa do cálculo econômico. Isso foi um dos problemas. Tem muitos outros. Não tem como funcionar por causa do cálculo econômico. Ah, não, mas. Ah, a centralização do planejamento central é capaz de resolver esses problemas. Não consegue. Não funciona. Chega.
Chega, chega de ver gente sofrendo, gente morrendo, criança abandonada, caramba. É uma teimosia intelectual dessas pessoas. Elas não admitem, elas não largam o osso. É horrível discutir com um cara que é de esquerda. É horrível. Porque você mostra o argumento, o cara não aceita o argumento, o cara não entende o argumento, fala que é um argumento burguês, porque o cara está se baseando lá na escola de Frankfurt, e tenta continuar pregando um mundo lindo na cabeça dele. Meu, tá cheio de contradições, a gente está tentando te mostrar quais são essas contradições. A gente está mostrando, a Venezuela está mostrando onde que a gente vai chegar. E nada. E nada, ignora. Não, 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 eu acredito nisso. A lógica, ela é enviesada. A lógica, ela não é isenta de pensamento político. Então você só tá falando. Meu, desculpa, se você não é capaz de argumentar sem pensamento político e com lógica, é um problema seu. O meu argumento é isento de política. Isento de política. É puramente lógico. Tanto é que eu admito todo santo vídeo. Se você me apresentar um argumento lógico, eu mudo minha opinião. Eu não tenho o menor problema em mudar minha opinião com um argumento lógico. Agora, se você ficar falando que, ah, não, mas o sistema capitalista, ele produz desigualdade, desigualdade ele produz sim. Sim, porque as pessoas são diferentes, é natural delas. Até no sistema socialista vai ter desigualdade. Ah, mas porque assim você não liga para o sofrimento das pessoas. Claro que eu ligo, por isso que eu estou defendendo um sistema de mercado, onde cada um pode ser feliz à sua maneira. E aí, e assim, pobreza é um problema diferente de acesso à educação, acesso à saúde, acesso ao lazer. Uma coisa é resolver o problema da pobreza, outra coisa é fornecer serviços importantes. São coisas diferentes, que é uma das críticas. A gente fala, olha, você tem que privatizar as coisas, porque aí as pessoas vão ter um acesso melhor. Ah, mas e o pobre que ganha R$ 1 por dia? Meu, a gente está discutindo educação, a gente não está discutindo pobreza. Se você quiser discutir pobreza, a gente discute pobreza. Ó, tem que liberar tudo que é tipo de empreendedorismo, porque essa pessoa vai conseguir encontrar o melhor caminho para a vida dela. Isso daí é o que vai fazer ela ter acesso a todos os outros serviços, porque isso vai fazer ela crescer pouco a pouco. Ela vai aprender, vai produzir riqueza. Vai construir um patrimônio e os filhos dela vão poder resolver isso. Meu, Singapura era um favelão e conseguiu resolver o problema da pobreza em o quê? 40 anos? 40 anos! Vamos comparar? Singapura adotou um governo incrivelmente pró-mercado. Eliminou a pobreza em 40 anos. Anos, eliminou. Não existe pessoa abaixo da linha da pobreza em Singapura. Não existe. Venezuela fez o contrário em menos tempo. Tinha a quarta população mais rica do mundo, adotou o socialismo, virou a população mais pobre do mundo, talvez perdendo até para Cuba. Acho que nem na África tem uma economia tão horrível quanto na Venezuela. Nem na África. Isso daí, isso é a confirmar. Um dado a confirmar. Eu adoraria pegar essa estatística, esse dado, para ver como, para comparar um país horrível na África com a Venezuela, ver qual deles está melhor. Não devem estar muito diferentes. Isso já dá para perceber a silhueta da comparação. Eu até esqueci o que eu estava comentando antes de pensar na comparação. Ah, lembrei. A Venezuela destruiu, colocou na pobreza 90% da população, que apenas 14 anos antes era a população a quarta mais rica do mundo. Porra! Meu, precisa de alguma evidência empírica
mais gritante que essa? Vocês querem que os Estados Unidos adotem socialismo e quebre e vire a África para se convencer? A Europa? O mundo? Por que é isso? Onde a gente vai chegar para vocês se convencerem? Caramba. Não dá. Não funciona. Aprendam. Tem ação humana aqui. Eu vou deixar na descrição do vídeo para vocês lerem aquela merda. Antes que eu jogue na cabeça de vocês. E aí vá preso. Ação humana tá lá. Quer entender economia? Lê ação humana. Não fica lendo Marx. Pelo amor de Deus. Não fica lendo Proudhon. Não fica lendo Bakunin. Lê Mises, lê Rothbard, lê Hayek. Lê esses caras. A resposta tá ali. Não é difícil de entender. Pelo amor de Deus. Tá na hora, né? Já passou da hora. E o que é mais curioso é que todas as promessas socialistas são mais bem prometidas, são mais bem cumpridas num sistema de livre mercado do que num sistema socialista. Igualdade, isenção da pobreza, você trabalhar com o que você gosta, você ter liberdade de fazer o que você quer. Você ter acesso às coisas que você quer realmente, que você precisa realmente. Ter uma casa, um lar, uma cama gostosa, comida. Ter conhecimento, educação, saúde, felicidade. Isso daí é a promessa socialista. Quem é que fornece essa promessa? Quem é que torna isso realidade? O livre mercado. Liberdade. E liberdade não é indivisível. Não existe liberdade de. Liberdade social sem liberdade econômica, e não existe liberdade econômica sem liberdade social. As duas andam juntas. Se você limita uma, a outra vai morrer, eventualmente. E esse eventualmente não é nenhuma questão muito longa. Pode ser questão de anos. Na Venezuela demorou 14 só. Metade da minha idade. Ou vocês acham que é legal viver metade da vida num. Como a população mais rica do mundo, a quarta mais rica do mundo, e então virar mais pobre em 14 anos. Acho que não é legal, né? Acho que é um belo trauma psicológico. Então, desculpa porque se eu me exaltei, mas, meu, tá na hora. Tá na hora. Chega, né? Chega de propor uma coisa que não existe, insistir no erro e bater a cabeça. Se vocês puder, se a galerinha de esquerda pudesse fazer isso sozinha, ótima, mas com as propostas que eles fazem e tentam implementar, eles levam o resto do povo junto e aí todo mundo sofre. Isso eu não aceito. Isso eu não aceito. Se vocês quiserem fundar um país e tentar virar socialistas lá e vocês não saírem de lá, eu apoio. Eu apoio. Só que não levem com vocês quem não quer. Não levem pro buraco socialista, pro gulag de vocês. Vocês sabem o que é um gulag? Um campo de trabalho forçado da União Soviética? Isso aqui eu não estou perguntando só para os socialistas, estou perguntando para todo mundo. Os gulags, eles são um campo de escravidão política. Você falou mal do regime soviético, a gente vai te sequestrar e te botar para trabalhar numa mina de carvão em condições horríveis, passando fome. A chance de você sair vivo de lá é minúscula. As vítimas dos gulags são de, se eu não me engano, 10 milhões de pessoas. 10 milhões de pessoas. E tem gente aí falando, ah não, mas o capitalismo, ele promove escravidão, as grandes empresas que colocam a escravidão. Eu acho que não chega a 10 milhões de pessoas mortas. E as pessoas que viveram em escravidão é um pouco maior, porque elas morreram, né? Ah, 10 milhões não é muito. Como não, porra? 10 milhões de pessoas, é São Paulo inteiro. Bota um muro em volta de São Paulo e todo mundo morre. Pum.
Isso é um gulag. Isso é socialismo. Nada diferente de escravidão. Nada. Nada diferente de violência. Nada diferente de terror. Eu espero que vocês tenham maturidade de admitir o que vocês estão propondo de verdade. Terror, sofrimento, pobreza. Encerrando, vamos fazer uma conclusão alegre. Desculpa quebrar o clima da tristeza aí assim. Espero que vocês tenham aprendido. Espero que vocês tenham se divertido. Espero que vocês tenham se entretido. Uma boa noite.